batatinha aqui fica na porta esperando, ó. Então, liga ele, né? Meu Deus do céu. Olha que legal. Eu não tinha reparado. Pessoal, tô aqui, ó, frente ao mercado Magnani, Miramar. A chuva tá intensificando. Na verdade, eu vim aqui para comprar um pão antes de ir trabalhar. Ia dar uma volta no centro. Dar uma volta no centro da ilha, mas não vai dar não. A chuva tá intensificando e hoje é 100% de chuva, hein? Pessoal, vim pegar aqui, ó, o ônibus em Iguape. Achei que ia pegar um pé d'água porque tava bem feio o tempo e não peguei, ó. Coloquei até uma calça velha para poder trocar aqui se molhasse, mas não molhou. Melhor ainda, né? Aí, pessoal, vim aqui no meio dos ônibus, já troquei a calça. Não molhou nada, mas quando eu fui embora parecia que chuva de novo. Eu vou usar essa calça velha. Tá na bolsa dela. Pessoal, o banheiro aqui tá feio. O vazamento, piso. Nem vou mostrar como é que tá os vasos ali, senão vocês vão ficar com nojo. Mas a obra aqui tá todo vapor. Acredito que vai ficar legal, hein? Vamos torcer pra que isso aconteça, né? Aí, ó, já tiraram, quebraram aqui o... os assentos do pessoal, quebraram tudo, né? Tiraram todos os azulejos, ó. Isso, bom. Ia mostrar mais aqui da obra, mas infelizmente chegou bem na hora. Um pouquinho mais e perdi esse ônibus. É, tô achando pouca pessoa também para fazer essa obra, mas talvez é só o início, né? Depois intensifica aí o pessoal. Vamos pegar o ônibus então. Ó, esse ônibus vai para Peruíbe, mas passa por Miracatu. Eu vou com ele. Esse cartãozinho aqui é minha salvação, pessoal. Pago só metade da passagem. Quando você tava pagando inteira, era um absurdo. Agora melhorou bastante. Pessoal, como eu disse, hoje é 100% de chance de chuva, tá? Probabilidade de chuva. Vamos ver como é que vai estar em Miracatu. Espero que lá não esteja tão tempo fechado como aqui. Mas, pelo visto, é no estado todo. Olha o pé de ameixa carregado. Caramba, bem aqui na rua. A molecada não come. Pessoal, dá uma observada aí no panorama da janela do ônibus aqui. Talvez esteja um pouco embaçado por causa do vidro, mas o trajeto todo que eu faço é assim, ó. É só verde, natureza. Tem alguns pontos que tem até cachoeira, viu? Mas a Mata Atlântica aqui, ela é intensa. Pessoal, não deu para filmar ontem, porque na volta peguei uma chuva, a pior chuva que eu já peguei. Se molhei todinho, eu acabei nem filmando nada. E eu ia dar uma volta na ilha, acabei nem indo. Então hoje já é sábado, vou amanhecer. Amanhecer não, já é quase meio-dia, né? 10 horas.
10 horas. Quase 10 horas? 10 horas agora. Nem vi a hora. E eu tenho que finalizar a minha faculdade de filosofia. E para isso a gente está fazendo um trabalho aqui. Eu tenho que tirar umas fotos nos pontos turísticos aqui por conta de algumas atividades à parte que eles exigem. Então a Nilda veio me ajudar hoje a tirar essas fotos. Mas caiu chuva a noite toda e tá um frio de lascar hoje, hein? Depois... Ajuda nada, isso vai sair bem carinho. É. R$1.000 vou cobrar por esse serviço. Ah, você vai me cobrar? R$1.000 por esse serviço. Só pra tirar foto? Fotógrafo? Fotógrafo não é barato não, R$1.000. Eu não tenho dinheiro, meu amor. Mostra pra eles minha galocha nova, ó. É, o pessoal, já teve pessoa que falou, né, da sua galochinha, que é bonitinha pra caramba, né? Aonde, no... É, teve uma pessoa que te encontrou, uma vendedora. Ah, na rua, né? É, na rua, olha e acha muito legal. Bonitinha mesmo. Achei bonito, viu? Tá lindo. Então vamos tirar as fotos aqui. E mais tarde eu vou ver se eu faço alguma coisa pra poder quebrar a rotina e compartilhar com vocês. Mas tá complicado, pessoal. Agora que a gente tava vindo, já deu outra garoa, né, mãe? Sim. Então, de acordo com a meteorologia, vai ser... Hoje vai... Vai ficar aí uns 40% de chuva, amanhã vai ficar só nublado e segunda também. Daí na terça começa a cair chuva de novo e vai se prolongar aí pela semana toda. Tô vendo um negócio aqui, ó. O que será que é isso aqui, ó? Pintaram. E colocaram aí. É. Uma ripinha de caixa. Até que foi legal, né? É, de óculos. Então vamos começar a tirar as fotos nos pontos turísticos aqui. Já tiramos duas fotos, pessoal, mas tem uma coisa interessante que a Nilda falou que já foi até mostrado, acho, no Facebook, alguma coisa assim. Acho que o dono vem aqui na missa, né, mãe? Acho não, o dono vem na missa e ele fica esperando o dono. E o Batatinha aqui fica na porta esperando, ó. Tão lindo ele, né? Meu Deus do céu. E ele é palmeirense, meu Deus. E aí, bobão? Ele é palmeirense, né? É seu? Não, é meu pai. Ah, de seu pai. Fica esperando seu pai lá dentro da igreja, né? Que legal, cara. É, que legal. Qual que é o nome dele? Pelé. Pelé? Enquanto o dono tá lá, ó, na missa, ele tá aqui fora aguardando o dono. E é sempre assim, né? Aham. Eu já tinha visto alguma coisa assim aqui. É o Pelé, pessoal. Agora vamos para outro ponto, pessoal. Vocês viram aí o cachorrinho? Muito esperto, hein? É um apego do dono. Inveja, né? Faz inveja. Carinho. O cachorro é tudo de bom. Mas olhando assim, olha só que bacana, pessoal. Tirasse tudo esses carros aqui e colocasse umas carroças, dava pra fazer uma novela da Globo, né? De época. Aqui no meio da praça, antigamente tinha um coreto. Quando a gente chegou aqui há 15 anos, tinha um coreto. Mas como não era da época, foi colocada depois, né? Foi tombado, né? Isso. Aí eles tiraram. A Nilda achou a moto certinha pra ela, hein? A cara dela. Né, mãe? Sim. Essa é bem antiguinha, é uma entrada. É, e talvez nem seja. Minha fumacinha. Talvez nem seja tão antiga, porque ficou muito exposto a maresia e ninguém limpou. Pessoal, agora o nosso próximo ponto é aqui, ó. A antiga prefeitura, que era a antiga prefeitura, agora é poupar tempo. Você vem aqui pra poupar tempo. Um dia eu vim aqui, pessoal, pra fazer, acho que era o CPF, mãe, não lembro? Não, era da carteira de motorista. Aí tinha um cara que começou a ficar bravo aqui. Isso daqui é perda de tempo ou é poupa tempo? Perder tempo ou poupa? Começou a gritar aí dentro. Olha, eu já achei tanta goiaba em lugar assim, onde a gente nunca espera, né? Falando nisso, ontem, indo pra o trabalho de ônibus, bem na saída, virando ali no posto, assim, ó, do lado de esquerda, um pé de ameixa carregado ali na chamadora. Ninguém corre. Ameixa? Ah, então vamos lá. Vamos lá. Se alguém já não pegou, né? Mas ontem estava carregado o pé. Até vou colocar. Acho que já está no vídeo aí. No início vai mostrar. Eu passo, falo assim. Nossa, olha lá um pé de ameixa carregado. Ninguém pega. Pessoal, essa parte aqui, se eu não me engano, é da banda, né, mãe? Não é só a banda, mas o pessoal da banda faz ensaios aqui. A banda municipal. Mas tem outros departamentos que eu tenho que me informar, porque eu não me informei quase nada. Só alguns pontos. Igual esse daqui que a gente vai tirar foto, ó. É...
É dos Toledos, prédio dos Toledos, alguma coisa assim. Se eu não me engano, era de uma família tradicional, alguma coisa assim. Acho que é, mãe. Cadê aquela ponte? Não é esse, não. Olha só. Essa parte aqui tá bem abandonada, hein, mãe? E são casas, ó, tem até uma pra vender ali. Qual que é o nome dessa praça? Praça de São Benedito, exatamente. Essa praça eu acho maravilhosa, sabia? Muito bonita. Só que eu acho tão pouca frequentada aqui, é muito pouco frequentado, né, mãe? Mas vamos tirar desse daqui mesmo, né? Depois ela vê. Deixa eu só ver aqui essa placa aqui. Deixa eu ver se é algum evento que tá anunciando aqui no outdoorzinho. Vamos ver. Inscrições abertas para o curso de fábrica de cultura, ateliês e trilhas. Ó, fábrica de cultura, tem cursos, ó, de escrita criativa, circo, conectividade, capoeira, foto e vídeo, música, dança, tecnologia, ateliês e trilhas, ó. Tem trilhas também. Uhum. Legal. Você quer ali ver se ainda tem esse sobre artes visuais, eu queria fazer. Ah, foto sim. E vídeo. Acho que o artes visuais é só para até 16 anos. Ah. Esse foto e vídeo é para mais idade. Vamos tirar daqui então? Esse prédio foi reformado, foi doado para a igreja. Esse prédio aí? Foi. Caramba, foi doado para a igreja? Para a igreja católica. A igreja católica ela vai alugar para ter a verba mensal. Olha lá em cima, que legal. Né? Aquelas imagens. Tem que saber o significado delas. Muito legal. Ó, seria interessante alguém fazer um vídeo só sobre esses espaços aqui, ó. Sobre cada prédio, a história de cada prédio. E trazer aí pro público, né, mãe? Sim. Pesquisar a fundo cada um desses prédios aí, ó. Tem muita história registrada nesses prédios aí, pessoal. Eu conheço algumas coisas, já li o livro de Guap, já fiz bastante coisa relacionada, até para concurso aqui, seletiva. Mas eu tenho que estudar bem mais a fundo para poder fazer uma matéria assim, específica, só para explicar a historicidade de tudo isso aqui, ó. Eu estava falando para Nilda, em qualquer outro país de primeiro mundo, numa cidade histórica dessa daqui, seria um lugar extremamente visitado, porque eles valorizam demais. E aqui, ó, com tanta riqueza histórica. É uma das países que deram origem aí, ou seja, o início, né, da colonização, tipo Cananéia, São Vicente e Iguape, foram as cidades primeiras aí do Brasil. E não existe aí esse trabalho que deveria ser mais direcionado à valorização dessa cidade. Tem muita coisa aqui, viu? Muita coisa. Então eu tirando essas fotos aí para a faculdade, eu comecei a pensar sobre isso. A gente passa aqui desapercebido, né? Não consegue visualizar tudo isso. Precisa estudar, precisa buscar conhecimento para poder entender como é importante tudo isso aqui, como é valioso. A Nilda veio aqui para ver os cursos que vai ter nessa, que a gente viu na placa. Vamos lá ver. Fábrica de cultura. Olha que espaço legal aqui, pessoal. Acho que acontece aqui, essa fábrica de cultura 4.0 de Iguape. Visite a biblioteca da fábrica. Ó. A Nilda tá querendo ver sobre fotos, vídeos relacionado a esse tipo de atividade, porque ela agora tá envolvida nisso, né? Com o canalzinho dela também. Canalzinho não, agora tá virando canalzão, né? Olha que legal esse prédio, pessoal. Olha as colunas. Bacana, viu? Espaço aqui. Espaço expositivo. Então tem bastante curso, mãe? Muito curso. Aí, ó, tem até o ukulele, que é isso? Makulele. Makulele, uma dança africana. Dança africana. E você vai querer fazer o quê? Vou ver ainda. Tem vários, mas vamos fazer. Tô falando, às vezes as pessoas não valorizam. Vários cursos gratuitos, as pessoas não valorizam. É. Só outro prédio reforma. Agora vamos tirar uma foto aqui nessa igreja maravilhosa.
E esse chafariz, será que já chegou a funcionar? Com certeza. Ali no meio, você não mostrou, né? Onde? Aquela torre verde lá no meio. Era ali que eles captavam água, né? Era onde a água era captada lá da fonte e vinha pra cá, onde as pessoas pegavam água ali pra levar pras suas casas. Na época que não tinha ainda saneamento, né? Água não encanada. Tinha distribuição de água. Vinha da fonte até ali e ali as pessoas pegavam e levavam pra sua casa. É, e com certeza a água era bem mais saudável. É. Olha aqui, ó. Agora essa daqui não tem nem palavras pra descrever a beleza. Vamos tirar. Obrigada. Hã? Ai, muito obrigada. Ah, obrigado. Vai lá. Interessante, né? Pessoal, a árvore oca, até lá embaixo, hein? Olha lá. Até na raiz. Que coisa, deve estar viva só a casca. Provavelmente não vai durar muito tempo. Essa é uma flamboyant. Uma árvore africana. Nativa da África, né? 1873? Então significa que isso daí tem 48 anos. Que 48 anos, amor? É 1800. Ah, 800. Então são 148 anos. Eu acho, né? Aqui eram as torneiras e aqui colocava os galão, balde. Olha que legal. Eu não tinha reparado nisso. Nossa, como é que deve ser a... Igual a pence escrito com Y. É da época, né, mãe? A época, a cara... Como é que a caligrafia, a forma de escrita era diferente. Nossa, bastante. Ferro mesmo. Mas isso aqui então é muito antigo. Isso daqui é uma coisa histórica. Então, pessoal, quando não havia água encanada aqui, há mais de 100 anos, né? Aqui era o ponto onde a população vinha pegar água para abastecer, pra tomar banho, para fazer comida, lavar roupa. É claro que grande parte também é na gruta, né, mãe? Saiba, a água vinha, era encanada da gruta só daqui. Isso, que descia lá da serra. E pegavam daqui para levar para suas casas. Nossa, que legal, hein? Aqui as torneiras, ó. E eu tô vendo que tem uma... As abelhas já estão ali dentro. Olha só, estão tudo dentro lá, mãe. Sabe o que eu tô vendo aqui? É a abelha Europa, aquelas perigosas. Eu acho que... Deve estar lá dentro, ó. Tá lá dentro, tá entrando pelos buracos, ó. Buraco. Que legal. Hein? Tô na fase de fazer bolo, porque eu olho aqui parece decoração de bolo. Já tá aqui, pensando que é decoração de bolo. Ali também, ó. Nossa, decoração, é mesmo, de bolo. Decoração de bolo. Aqui também, ó. Nossa, mas eu não... Nossa, eu passo aqui e nunca tinha observado isso, ó. Quase caí. Vamos ver, ó. Olha o tamanho do parafusinho aqui, ó. Saiu um ali, mas olha. Ah, tem uma abelha aqui, ó. Tem que cuidar, hein. Eu acho que ela tá em todo, toda a extensão todo. Aqui, mãe. Deve ter muito mel. Entra aí. Por cima, lá. Sim. Ó, e vem aqui, ó. Nossa, que legal esse desenho que tá. Muito antigo, hein? Legal isso aqui, pessoal. Muito bacana mesmo. Gostei, viu? Quem vem pra Iguape, ó, vem conhecer. Essas coisas interessantes. Tira uma foto aqui e mostra, ó. Aqui era o ponto de abastecimento de água da população iguapense há mais de 100 anos atrás. Agora chega, chega por hoje, foto, chega, chega de história. Deu! Deu por hoje! Pessoal, terminamos de tirar as fotos, demos uma volta na cidade. Aí eu não resisti, tive que vir aqui na saída de Iguape, dá um vento, hein? Pra poder ver o pé de ameixa que eu vi ontem do ônibus. O Manildo adora ameixa. E como eu disse pra ela, não só de goiaba viverá o homem, mas também de outras frutas, né, mãe? É verdade. Falei que você ia gostar. O mais interessante, pessoal, que é um pé que fica aqui, ó. Tanta gente passando pra lá e pra cá. Já vi que de ontem pra cá eles comeram um pouquinho, mas foi bem pouquinho, ó. Fico impressionado, porque na nossa época nós comíamos isso aí verde, lembra, mãe? Eu gosto, até verde. A molecada não deixava nem madurar. Hoje a molecada nem olha pra essas coisas. Triste de ver isso. Ó a minha aqui, ó. Madurinha. Vai estragar o armário. Daqui a pouco nós vamos almoçar. Não gosto muito. Azeda. Aqui, ó. Vê que você gosta. Eu gosto, bem azeda. Tira o colo do nada. Não come mais, não. Senão você não vai comer mais. Tava vendo aqui também, ó. Que legal.
essa casinha pequenininha. De um cômodo só e banheiro. Tá meio abandonada. Mas se lá em Miracatu tivesse uma dessa, ó, pra mim tava ótimo. Bem pequenininho, estranho isso aqui. Ah, isso aqui faz parte também, ó. Ah, tem a casinha lá atrás, ó. Tem uma casinha lá atrás, mãe. Puxadinho, bonitinho até. Mas pelo visto faz tempo que ninguém vem aqui, viu? Amor, coloca aqui dentro, ó. Senão depois você não vai conseguir almoçar. Ó a sacolinha. Tira falar, daqui. Tem que falar uma coisa pro pessoal. Ah. E lá no meu canal. É mesmo, hein? Canal Por Aí com Nilda. O pessoal tava perguntando da cachorrinha. Ah. É só lá no meu canal. Eu coloquei um vídeo mostrando a cachorrinha, o Juninho e o Eduardo. É só ir lá ver. É, geralmente aqui quando eu faço os vídeos eles perguntam. Então, e a pequena? Pra eles, vocês perguntaram? Vão lá assistir. Isso, lá no canal da Nilda ela tá falando sobre os cachorrinhos e mostrando como eles estão, pessoal. Por Aí com Nilda, tá? É o canal dela. Que tá com problema, né, mãe? Ah. Seu canal. Ah, problemão. Tá com problemão, porque ela já ultrapassou os 1.000 inscritos, bem mais de 4.000 horas. Tentou monetizar e eles não aceitaram. Falaram que ela tá com dupla. Conta dupla, né, mãe? É, conta dupla, mas não tô, não. Mas ela não tem nenhuma outra conta e o YouTube não tá aceitando. A gente já tentou conversar com eles. Já tentamos um monte de coisa e não estamos conseguindo resolver esse problema dela. Se alguém souber aí que tem canal, uma solução mais fácil para resolver esse problema de conta duplicada, acho que é. Passa pra gente aí, porque a Nilda tá com esse problema, quebrando a cabeça e não consegue. Já pesquisamos, já entramos lá no diálogo, né? Eles falam, não é diálogo, é outro nome, né? Chat. No chat, outros meios também, eles nem respondem. Então, se alguém tiver a solução aí, passa pra gente. Tem até um volante. Pra facilitar já. Ah, é? Pra puxar, né? É, deixa ele aí, que ele já ajuda. Sacolinha? Já tá bom. Vamos almoçar que eu tô com fome. Lá em cima tá carregado de maduro, ó. Ninguém consegue. Com certeza quem pegou aqui foi gente igual a nós. É, são pessoas igual a gente, que já tem uma certa idade, já tá meio fora de forma. Se fosse um moleque, subiria aqui, não tava lá em cima. Né? Se fosse o Cláudio, subiria lá em cima. Cláudio subia. O Cláudio é cheio de energia. Aí pessoal, ó, passa no pé de goiaba, passa no pé de ameixa, vê que tem, para. Recorda aí a infância, leva pro seu filho, para, faz o seu filho subir na árvore pra pegar ameixa e goiaba pra vocês. Isso sim é trabalhar aí, ó, a infância da criança. Memórias. Memórias. Criar memórias. Criar memórias, exatamente, criar laços, vínculos com o filho, né? Você que mora em Iguape, fala assim, filho, ó, tem um pé de ameixa carregado, vamos lá pra você comer uma ameixinha com o papai e a mamãe. E fala, filho. Filho, vamos lá na hamburgueria, vamos comer hambúrguer. Não, fala, vamos lá comer ameixa. Primeiro come ameixa. É. Eram dois amigos e separados, lutando pela vida, o pão, viajando de cidade em cidade, pra serem donos do seu caminhão, com muita luta e sacrifício. Passa a ser patrão. Valeu pessoal, já tirei as fotos para finalizar aí a minha faculdade, no trabalho que eu estou fazendo. É faculdade de filosofia que eu estou finalizando. E na verdade é segunda licenciatura, tá? Então eu queria agradecer pelo carinho de vocês, por terem me acompanhado até aqui. Já deixei a Nilda lá no salão, no trabalho dela, almoçamos. E agora eu vou descansar um pouquinho e ver o que eu faço nesse final de tarde. Quem sabe ser mais um vídeo aí para amanhã. Então, amanhã a gente tem um encontro. Vocês é que decidem o horário, tá? Pra gente se encontrar.
E não esqueça daquela carcada gostosa, tá? No like. E quem não é inscrito aí, acompanha a gente. Vai ter bastante conteúdo legal aí pela frente. Valeu? Até mais.